Nesse vídeo, a gente vai descer a lenha em mais uma figura deplorável da política brasileira. Esse cidadão aqui, ó. Olha o tipo do sujeito que é deputado federal no Brasil. Isso aí é o Nelson Barbudo. Parece mais o Bruno Mezenga da novela Rei do Gado, vocês lembram? Quem é mais antigo vai lembrar. Esse cidadão já protagonizou algumas cenas ridículas de estapafúrdias. Mas ontem ele rompeu todas as barreiras do ridículo, né, sendo personagem aí de um acontecimento covarde, sem vergonha, cretino, que eu vou mostrar aqui em um breve vídeo de um minuto e pouco. Vou mostrar aqui ele sendo covarde, canalha, e vou comentar o vídeo dando um cacete nele aqui que ele merece. É um mini react, né? Bom. Falando em React, a galera gostou muito do React de ontem. Né? Se você não assistiu ainda, acabando esse vídeo, dá uma olhadinha no vídeo de ontem. É um React que eu fiz daquele vídeo de dois políticos saindo na porrada, né? E a galera pede muito para eu fazer Reacts aqui. Eu faço muito raramente e aí todo mundo gosta pra caramba, acha mó barato. Manda um monte de mensagem pra mim, tudo que é rede social, falando pra eu fazer mais React. Então, quero avisar pra vocês o seguinte. Eu vou deixar aqui no meu Twitter, que é esse aqui, ó. Arroba Casca Grossa Real, eu vou deixar ali um tweet fixado para vocês colocarem nos comentários ali. Não sei se é comentário que chama no Twitter, não sei. Mas você coloca ali, você escreve ali, e aí coloca o link de vídeos que vocês querem que eu faça react, tá? E aí eu vou tentar fazer mais reacts aqui no canal para dar uma descontraída e assim atendo aí os vossos pedidos, tá bom? Bom, vamos lá. Esse aqui é o Nelson Barbudo, né? Como eu falei. Já protagonizou algumas cenas ridículas. Quem é que não lembra agora, mais recentemente, na pandemia, ele foi lá apresentar pro ministro Marcos Pontes, pro presidente Jair Bolsonaro, dois potes de porra, uma poção. Meu irmão, dizendo que aquilo ali podia curar a Covid, podia resolver a pandemia, a porra de uma poção. E essa porra dessa kombucha aqui. Então, ou seja. Pessoal de Cambridge, Oxford, Harvard, esses grandes centros científicos estudando pra caceta pra bolar alguma coisa. Até agora não acharam a cura pra essa porra, mas o Nelson Barbudo lá na porra da fazenda dele, ele achou uma poção, né? Como é que é o nome desse negócio que o pessoal faz? É uma garrafada. A garrafada que cura. Porra. Aí foi lá, filmou ele levando lá pro ministro da Tecnologia e da Ciência e Tecnologia, Marcos Pontes. Ó, aqui, ó, tem estudos aqui, porra. Ele também protagonizou algumas dessas aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Algumas coisinhas interessantes aqui, ó. Vamos lá. Cada deputado do Mato Grosso gasta mais de 1 milhão com despesas de gabinete. Um deles pagou para atualizar redes sociais. Uma das redes sociais de Nelson Barbudo ficou 8 meses sem ser atualizada, mas a empresa continuou recebendo para abastecê-la. Recebendo de quem? Da gente, né? A gente paga. Esse 1 milhão aí cada um dos deputados gastou. Quem foi que bancou? A gente. Eu e vocês. Então, seguir mostrando aqui essa reportagem do dia 13 de janeiro desse ano. Aí diz aqui, ó. Cada um dos 8 deputados federais de Mato Grosso gastou mais de 1 milhão em 2020 com pagamento de assessores, postagem em redes sociais, diárias em hotéis, etc, etc. O Instituto Operação Política Supervisionada, que fiscaliza o uso das verbas e cotas parlamentares, cobra explicações de alguns deputados do Mato Grosso. Piriri, pororó, parará. Os deputados recebem salários de R$ 33.763 por mês e têm direito a uma série de benefícios, entre eles verba de gabinete e cota parlamentar. Entre os gastos declarados na cota estão materiais de escritório, passagem aérea, alimentação, diária de hotel, etc. Nelson Barbudo, do PSL, foi o segundo que mais usou os benefícios. 1.328.893,17 reais só no ano de 2020. Outra notícia, não tá mostrando minha cara aqui não, né, meu irmão? Mas também não precisa não, que eu sou feio igual um cacete. Nelson Barbudo e Bezerra gastaram mais de 2,5 milhões de cota parlamentar da Câmara. Quem pagou? Eu e vocês. Parará, eleito com um forte discurso de corte de gastos e de arrocho nas contas públicas, o deputado federal
Nelson Barbudo foi o segundo parlamentar que mais gastou em recursos da cota parlamentar disponibilizada pela Câmara. Barbudo ficou atrás apenas do cacique do MDB, o deputado federal Carlos Bezerra. O mês em que Barbudo mais utilizou recursos públicos em favor do seu mandato foi outubro, quando gastou, preste atenção, R$ 47.311 da cota parlamentar. No mês de outubro, iniciaram as eleições de 2020. Nas eleições municipais, Barbudo conseguiu eleger a sua esposa, Vânia Previdente, para o cargo de vereadora em Alto Taquari. Os maiores gastos do parlamentar do PSL naquele mês foram de 30 mil ao contratar uma consultoria para avaliar a imagem do deputado nos veículos de imprensa do Mato Grosso. Nosso dinheiro, volto a dizer, nosso dinheiro, tá? Aí aqui, essa aí que eu mostrei, referente ao ano de 2020, essa notícia. Aí tem de 2019 também. Gastos de Nelson Barbudo com verba de gabinete supera os 900 mil. Isso aqui é de 2019, tá? Aí mostra aqui o gasto dele por mês, piriri pororó, ou seja, gasta pra caceta, né? Foi eleito. Já vou mostrar o videozinho, fazer um mini react aqui, porque é 1 minuto e meio só. Fica aí. Ele foi eleito dizendo que ia, né, cuidar do dinheiro público, diminuir os gastos, e gasta pra caceta, é um dos que mais gasta. Aí você volta aqui e tem mais coisa que ele protagonizou também, ó. Vou ler pra vocês aqui. Autuado por desmatar a área de preservação, Nelson Barbudo quer limitar multas ambientais a R$ 5.000. O deputado federal Nelson Barbudo é autor de um projeto que prevê a limitação de multas ambientais em até 5 mil. O fazendeiro Nelson Ned Previdente, que é o seu nome verdadeiro, foi autuado em 78 mil em 2005 por desmatamento em área de preservação permanente. Esse é o. Isso aqui, na moral, meu irmão, não é por nada, não. Agora, isso aqui é uma vestimenta de um parlamentar, de um deputado federal? A porra de uma barba ridícula dessa de pentelho branco. Porra, um bigode amarelo podre desse. A porra de um chapéu ridículo desse, cara. Vocês imaginam, vamos lá, na Inglaterra, um parlamentar se vestindo assim? Nos Estados Unidos, se vestindo assim? Não, é porque o Brasil é uma porra de um circo. Isso aqui é uma. A presepada. O que que esse malandro fez ontem? Tá rolando a discussão sobre a liberação do projeto de lei do qual ele é relator, a liberação da caça no Brasil. Aí olha só, vamos acompanhar juntos aqui. Aí ontem rolou a reunião da comissão e ele tá aqui, ó. Vamos ouvir. Me mostre um país onde a caça foi legal. Caceta. Pera aí, meu irmão. Deixa eu clicar de novo onde é que tava aqui. Aqui, ó. Me mostre um país onde a caça foi legalizada, que foi extinto uma espécie de animal que é honrado desse projeto. O lobo nos Estados Unidos. Para de falar, para de falar. O lobo é outra história. Aí ele pergunta, o cara responde pra ele: ah, não, não, para de falar, para de falar. Mas calma aí, se liga só. Olha, leiam o projeto, viu, senhora Joyce Olha Hasselman. isso, olha isso. Aliás, a senhora apareceu meio amarrotada e eu desconfio que foi um leão que fez aquilo, porque eu não sei o que aconteceu com a senhora, que nós, a senhora está me atacando na rede social. Eu também, viu, senhora presidente, estou recebendo a. Irmão, olha só. Ele está se referindo àquele caso da Joyce, que apareceu toda arrebentada, dente quebrado, fratura no rosto, fratura na costela, o caceta, disse que entrou alguém na casa dela, que ela não se lembra. Eu fiz um vídeo aqui no canal dizendo que eu não acredito numa palavra que a Joyce fala, tá? Que eu tenho dúvidas imensas em relação à história dela, muito mal contada, não acredito na história dela, tá? Agora, independente se a história dela é verdadeira, se ela bebeu demais, tropeçou, caiu da escada, se arrebentou toda. Se ela tomou uma surra do marido, se desceu um extraterrestre e meteu a porrada nela, independente, a mulher ficou toda arrebentada. E aí o maluco vai e tira a onda da cara de uma mulher que estava toda arrebentada. Independente se é a Joyce, eu não gosto da Joyce. Tenho um terror, um pavor dessa mulher. Agora, é uma mulher. É uma mulher.
E, de acordo com o que eu acredito, o homem tem que respeitar a mulher, meu irmão. O homem tem que respeitar a mulher, entendeu? Não pode fazer uma gracinha dessa com uma mulher que talvez tenha sido surrada, né? Às vezes dentro de casa, às vezes por alguém de fora, né? Mas o cara fazer uma piadinha dessa, mas pior ainda. Calma aí, segura aí. Ameaça. O javali no Rio Grande tá atacando criança. Não pode abater o javali. Ai, vai dar um tiro no javali. Bom, eu acabei de falar. Matar a criança no ventre materno pode, né, Teleto? A senhora, eu não falei teu nome. Fica quietinho, fica pianinho. Ó. Isso aí, ele falou pra Tabata Amaral. De quem eu discordo completamente também. Mas volto a dizer, é uma mulher. Olha como é que o cara fala com a mulher, bicho. Fica quietinha aí, fica pianinha aí, ó. Se liga. A senhora, eu não falei teu nome. Fica quietinho, fica pianinha. Ó, a senhora é a favor. A senhora é a favor do aborto. A senhora é mulher. E isso, a senhora é a favor do aborto. Aí chega o maluco no ouvido dele e fala assim: meu irmão, tá perdendo a linha, compadre. Tá perdendo a linha na covardia. Pô, tá falando com porra de porca, de bezerro, de porra, essas porra não tô fazendo não, maluco. Tem um parlamentar, porra. Ó, o cara dá uma chamada no ouvido dele ali, ó. A Carla Zambelli, que é bolsonarista doente igual ele aqui, ó, e a presidente da comissão, ela dá um esporro nele, se liga. Apontou pra ele. Nelson, não seja deselegante, Nelson. Não seja deselegante, Nelson, não seja deselegante. Aí vira a porra da feira, olha lá. Eu defendo quem eu quiser, rapaz. Porque, logicamente, os caras ali saem em defesa da Tabata Amaral, por conta dessa grosseria que o maluco fez, e agora vira uma porra de uma feira. Pode apostar que você quiser, também. É extremamente ofensivo que um outro parlamentar me mande ficar quietinha, pianinha. Eu, enquanto mulher... Aí começa o discurso, né, de porra, eu, enquanto mulher, preciso não sei o quê, mansplaining, o caralho. Aí já se aproveita também pra se vitimizar. Mas o fato é que esse lixo é covarde. É covarde. Eu sempre falo aqui, bicho, homem que maltrata a mulher... Pra mim, é porque tem vontade de liberar o loló, entendeu? É, eu não consigo entender o homem que maltrata a mulher, compadre. E, pô, o cara é parlamentar, bicho. Até quando a gente vai ter esse tipo de verme no parlamento? Até quando? Bom, era isso que eu tinha pra falar. Lembra lá, assiste, dá um like antes de sair do vídeo, por favor. Se inscreve no canal, caso não seja inscrito. Assiste o react de ontem, que você vai gostar, pra dar uma esparecida depois de um vídeo desse, de ver um lixo desse. E lá no Twitter, @CaixaGrossaReal, deixa lá o link do vídeo que você quer que eu reaja. Grande abraço e os...